hora da nossa maravilhosa nutricionista Elisa Pinheiro e hoje nós vamos falar sobre intestino preso. Quem aí não tem problema com intestino preso? Acho que todo mundo tem, não é? Mulherada, então, nossa. Que coisa, não é? Mas tu acha que é mais uma questão alimentar, emocional, ou tu acha que são os dois? Então, tem pesquisas no Brasil que informam que a média de consumo de fibras é de 13 gramas diários de fibra, ou seja, o que a Organização Mundial da Saúde prevê de 35 a 30 gramas por dia, é a metade. Então isso influencia diretamente no modelo do cocô, digamos claro, assim, e também influencia demais a parte de consumo de água, né, a ingestão hídrica. Nós temos inclusive uma escala, tu sabia disso? É mesmo? Que a gente usa bastante nos consultórios. Eu uso muito, que é a escala de Bristol. Era um pesquisador que ele criou uma escala para facilitar. Que a gente tem os modelinhos, depois a gente vai colocar aqui, como que são as fezes. Então, a feze começa da número 1 até a número 7. A número 1 são aquelas... Todos esses tipos? São 7 tipos, exatamente. Tá, mas uma perguntinha antes da gente falar dos tipos. Quando é que a gente pode considerar que tu tem um intestino preso? Quantos dias tu fica sem ir aos pés? Então, isso modifica muito de uma pessoa para outra. O correto e o ideal é tu ir aos pés todos os dias. Porém, devido a várias intolerâncias, a lactose, tu ter uma parte de doença celíaca, isso impossibilita. Tem pessoas que quando viajam também tem problema. Então, isso é de... pessoa para pessoa. O ideal é, conforme ter a ingestão correta de fibras e ingestão correta de água, é ir aos pés todos os dias. Esse é o ideal. E sempre mais ou menos no mesmo horário, se habituar no mesmo horário, não é? Isso, isso. Mas como que a gente fica sabendo e qual que é o cocô, digamos assim, melhor? Quando a gente começa com a escala de Bristol número 1, são aquelas fezes que são as bolinhas, são caprílica. E é isso que acontece. Elas não são moldadas, elas ficam flutuando porque elas não têm a ingestão correta de água. Então isso é ruim. Isso é ruim. Tá. A número 1, a número 2 são ruins. A número 2, ela já tem um moldezinho, fica tipo um cachinho de uva, porém também tem baixa ingestão de água ou de fibra. E a número 1 e a número 2 são basicamente bem comum quando tem intolerância à lactase. Tá. E também quando tem uma sensibilidade ao glúten, porém não precisa ser celíaco. Já a número 3 já é a mais comum. E a número 4 é ideal. A número 4 ela sai aquela maciazinha, parece uma bananinha que ela afunda. Essa é a ideal, né? Sair tranquilo e ser moldada. Tá. Quando a gente chega na número 5, número 6 e número 7, ela já começa a ir pra parte de quando a gente tem diarreia. Ela tem, a número 5 tem uns bolinhos, mas ela já tá se dessorando. Sim. A número 6 ela já tá quase toda dessorada e a número 7 é água. É água. Só que o que muita gente não sabe é que... Sabe aquele fim de semana que a gente comeu um churrasquinho, tomou uma cervejinha a mais? Isso pode acontecer. E muita gente acha que é por ter bebido demais. Que inclusive dá aquela dor de barriga. Tu tem entre as fezes 5, 6 e 7. E inclusive te causa dor de cabeça. E tu acha que é devido ao álcool. E não é. É pelas fezes. Porque tu ingeriu muita gordura... A microbiota ficou... Então não tem nada a ver com a cervejinha. Até pode ter, dependendo da quantidade que claro, tu consome. Mas muitas vezes está associado à tua alimentação. Tudo é a alimentação, ela que vai dizer como que será. Pois é, e daí, Elisa, a gente cai naquela nossa questão da semana passada. Infelizmente, hoje as pessoas acabam comendo fora, tu acaba buscando refeições mais práticas... Em função da correria do dia a dia, de tu não ter uma pessoa para te esperar com aquele almoço pronto, como se tinha muitos anos atrás, não é? Fazer o quê? Então, o que a gente sempre usa, além de fazer uma alimentação correta, com um nutricionista, eu também utilizo bastante os probióticos para auxiliar, porque
toda a doença, ela é precursora do intestino, para depois se disseminar. Como eu tinha falado já numa outra entrevista, da candidíase. Sim. A candidíase é um fungo que tem no intestino, que depois de alimentação, ou estresse, ou até um antibiótico, influencia e aí ocasiona que cai na corrente sanguínea e leva para outros lugares. Tal qual é o cocô. A gente tem que cuidar, porque isso é fato. Todas as pessoas que têm intestino irritado, tá no cocô. É, e as pessoas normalmente elas acabam ou se atirando num laxante, não é? Ficam viciadas num laxante. Terrível. E não se alimentam corretamente, não é? E por isso que é fundamental, gente, a gente ter uma nutricionista na nossa vida, não é? Para poder nos orientar e também nos dar aquelas fórmulas bacanas de probióticos, não Sim. é, Elisa? Fazendo em lugares seguros, sempre com indicação da nutricionista. A Elisa usa muito a fórmula ideal, que fica ali na Félix da Cunha, e que é da extrema confiança dela, Sim, não é? Sim, o Ricardo é extremamente, já tá super conceituado, ele já tá 8 anos no mercado, e eu confio demais nele. E ele sempre tem todos os probióticos que eu preciso. Então se a pessoa não vai na nutricionista e for direto no Ricardo? Não tem como. Porque o probiótico é sempre utilizado individualmente. Eu posso pegar vários probióticos e utilizar na doença que tu tens ou na dificuldade que tu tens. Então são manipulações individualizadas, exatamente. Claro, aqui a gente fala de uma maneira geral. Mas com certeza alguém aí do outro lado se identifica, não é, com alguma dessas situações e a gente não deve brincar em serviço, não é, Elisa? Não, as nossas células falam muito mais do que a gente pode imaginar. Sempre através dela a gente consegue ver como é que tá a tua saúde. A maioria das pessoas que tem algum problema de saúde pode ter certeza que tá com algum problema intestinal. É isso aí, gente. Semana que vem é claro que a Elisa vai estar aqui conosco novamente, porque falar de saúde é com ela.